eu sinto que a gente só se reconhece no convívio. Você não sabe quem você é se você não sabe como você reverbera. Essa questão que a internet nos colocou, a gente está perdendo um pouco do alfabeto humano e o alfabeto silencioso. Uma baixada de olhar, um sorriso que eu prendo, aquilo quer dizer para o outro, mas ele não vai saber mais ler. Eu sinto que os meus filhos, eles já talvez tenham mais dificuldade de ler uma coisa que a pessoa quase disse e não disse. Esse alfabeto humano do silêncio, que não tem emoji, ele realmente é uma perda muito grande. E a gente tem que rapidamente nos conectar na nossa humanidade.